Obra dentro do cronograma. É o Barolo, residência da EP2 Empreendimentos Imobiliários, aqui no centro de Balneário Camboriú, na rua 1542, esquina com a 1532. Aproximadamente 1.500 metros quadrados de área de lazer, tudo mobiliado, decorado, equipado altíssimo padrão. Captação e reaproveitamento da água da chuva, torre com duas frentes, até 4 vagas de garagem disponíveis por apartamento, um alto padrão de acabamento, 2 apartamentos por andar, 4 suítes, plantas reversíveis, você pode escolher uma suíte, 2 suítes, 3 suítes, 4 suítes, é o Super Barolo Residência, um empreendimento que será entregue no finalzinho de 2020, preços especiais, acesse, confira, ligue para o Eduardo e toda a sua equipe da EP2 Empreendimentos Imobiliários no 4733600160. Conheça o Barolo!